Bora lá então, rapaziada, fazer um videozinho aqui mais ou menos de como que é o barulho dela ali. Não vou botar para gravar ali ainda, tá? Só vou fazer aqui uma batida qualquer para vocês escutar o som dos pads, né? Que o prato faz comum, normal. Esse então é o barulho que ele faz fora do programa, beleza? Agora vou botar para gravar aqui para vocês escutar o som da bateria. Então esse aí é o som do programa. Lembrando que eu não sei tocar bateria, rapaziada. Tem um mês que eu fiz essa parada aqui, 1,5 mês, entre fazer, ajustar, dar manutenção, tentar aprender, tentar treinar. Joia? Lembrando, rapaziada, que dá pra vocês poderem também ajustar, tipo assim, a caixa, eu quero outra caixa, eu quero outro tom, eu quero outro barulho aqui. Não só mudar de lugar, né, os sons, como também mudar a sonoridade do tom, o estilo do tom, outro tipo de tom, né, de outra bateria no caso, tom 1, só que de outra bateria, você consegue colocar, beleza, rapaziada? Tudo aqui é ajustável, tô só dando uma demonstração aqui para vocês. Vamos lá então, tentar tocar um Ramones aqui, Pet Sematary, bem amadorzão mesmo, tá? Errando tudo, só para vocês pegar referência. Under the October with the steamboats, ancient goblins and wallows come at the grand light making a sound. The smell of death is all around. And at night when the cold wind blows, no one cares, nobody knows. I don't wanna be buried in a pet cemetery. I want to live my life again. I don't want to be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. Fall addicted to the sacred place. This ain't a dream, I can't escape. Molars and fangs that are picking up bones. Spirits moaning among the tombstones. And at night when the moon is bright, someone cries something ain't right. I don't wanna be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. I don't wanna be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. The moon is full, the air is still. All of a sudden I feel a chill. Victor is screaming, flesh is riding away. Skeleton dance, I curse these days. And at night when the wolves cry out, listen close and you can hear me
cemetery. I don't want to live my life again. I don't want to be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. Oh no. Oh no. I don't want to live my life. Tá bom, né, rapaziada? Só pra vocês pegarem mais ou menos a referência aí, a ideia do som. Aconteceu um pequeno errozinho aqui, porque como eu tinha desmontado para poder pintar, o que pegou? Pelo que eu tô vendo aqui, eu acho que soldou. Ó, vou até mostrar para vocês como que fica. Ó, como que fica fácil de ver e de ajustar. O que aconteceu aqui, ó? Deixa eu ver se consigo. Tá. Aqui, ó. Olha lá. Soltou, tá? A solda ali, ó. Entendeu, rapaziada? Então agora é só aquecer. Não preciso nem acrescentar solda. É só aquecer e encaixar de novo. Dá uma folguinha ali no fio, né? Porque provavelmente tá um pouco esticado. Então é mais ou menos isso aí, rapaziada. Eu vou deixar agora do joguinho pra vocês. Só vou dar uma reparadinha ali, tá? Porque tá nos ajustes final. Depois que você fizer a montagem da sua bateria, você vai dar umas pancadas aí. É normal soltar uma solda que não ficou talvez bem presa, entendeu? Depois que você ressoldar e ficou firme, tocou, não soltou mais, já era. Aí é pau pra toda a obra. Beleza, rapaziada? Então daqui a pouco eu volto aí com um joguinho pra vocês verem que pancadaria doida que é.